Agora e é isso ali. Vamos buscar um pouco comer de praia aqui. Como é que é? É sempre bom ouvir o barulho do mar, né? Eu tô na frente dessa corrida. Tem muito vídeo aqui na praia, vídeos na rua, enfim. Eu só não consigo filmar muito vídeos na rua porque a câmera é muito grande e pesa muito. Eu ainda não tenho um tripé de mão e é por isso que eu não gravo na rua essas cenas todas. Acabamos de tirar foto agora vamos ir para o carro, ninguém vai mais tirar foto. Eu vou vir mostrar a foto para quem quiser ver as fotos, vai ser no meu Instagram que vai ver a foto. E é isso aí. Como vocês já podem ver, já estou em casa. Já estamos no outro dia. Ontem eu não consegui filmar muito porque estava cansado. Fui à praia, tiramos fotos e depois resolvi parar de filmar para descansar um pouco. E quando cheguei em casa, dormi, então não deu para filmar para vocês. Mas hoje, como tem campeonato de futsal escolar, hoje é o último dia de aula e vou filmar um pouco para vocês o meu último dia de aula. Inclusive, eu estou na final, então hoje eu vou filmar para vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. E é isso aí, até lá na escola. Foda-se, nem só consegui gravar hoje porque tá uma correria de c. Eu não tá conseguindo gravar mesmo nada. Vamos buscar agora o Elijoy. Buscar o Elijoy, buscar o Elijoy, Nio. Eu não sei, minha perna vai sair do meu pé hoje. Hoje. Eu não sei. É tudo ou nada. O jogo do tudo ou nada. Tá mesmo lá. Aí o burro. Assim, se eu devia te falar, se eu não devia te avisar, se eu não devia vir. Queria. Eu não devia. Eu já tava aquecer minha água. Aquecer água pra quê? Qual é a energia? Ah, aquecer água pra quê? Você sabe água é pra quê? Pra banhar, né? Você até de tarde aquece água pra banhar? Rapaz, pode fazer boa de sol, mas contando que é tempo de frio... Não tá fazendo frio, já. Você é bem mais velho. Meu pai aquece. 20 anos. Meu pai aquece. Tô pra enlouquecer água. Okay, acabamos agora de chegar no campo, ainda não começamos o jogo, mas quando começar vou filmar tudo pra vocês. Vou mostrar pra vocês um pouco do nosso jogo e uma final. Não. Chegou! Vamos levar a taça. Esse é meu colega, Mas eu só não vou jogar sem ver a taça ali.
Não, digamos mexer. Acabou, perdemos o jogo. Eu já estou. Por, visto também, né? Por 5-4 e perdemos o jogo, é paz. Fazer o quê, né? É a vida.